tecnologia. Oh, gente, eu cheguei a acabar tudo com vocês de literatura. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Não, né? Tem alguma coisa que tá faltando eu acabar. É, tem umas páginas que estão faltando acabar. A prova de literatura é sexta, não é isso? Me ajudem, é sexta? Não lembro. Aqui. Deixa eu ver aqui. Isso aí, Breno. Literatura dia 4, né? E gramática. De Santa Bárbara. Então é isso aí, né? Gramática é dia 8 do 12. Literatura dia 4 do 12. Isso aí. É, o que será cobrado na prova é o último capítulo. O livro eu não vou pedir, não. Paradidático eu não vou pedir, não. Tá? Não vou pedir paradidático porque eu não trabalhei, não teve como eu trabalhar, então não acho justo colocar questões de paradidático. Né? No caso, é o último capítulo, Bia. Deixa eu dar uma olhadinha aqui para eu poder lembrar, né? Capítulo 7, o capítulo mais chato do livro de literatura de vocês é esse. Então, é o 8, né? Na verdade, é o 8. É Camões, né? Camões, o Renascimento. Mas a prova, gente, eu vou fazer uma prova bem fácil, gente. Eu nem fiz. Vou fazer hoje essa prova. Porque eu só fiz as coisas fundamentais. No ensino médio, eu não fiz nada ainda. A prova vai ser uma coisa bem fácil, vocês estão entendendo? Não vou fazer nada para acabar com a vida das pessoas, entendeu? Por nada, Bia. Se bem que mesmo a gente fazendo prova fácil, as pessoas, né? É aquilo, né? É, Brenda, eu falei que não. Você acha que eu vou mudar de opinião? Vai, não vai? Gente, esse ano foi um ano atípico, né? Um ano diferente, né? Então, exemplo, eu no nono ano eu estou me pirando, que eu sou professor de redação, literatura e gramática, e eu tenho dois tempos com eles para poder dar redação, literatura e gramática. Então, esse ano foi atípico, então é normal o livro de vocês. Exemplo, eu vou acabar hoje, né? Ainda mais literatura, não é uma coisa assim que tem que ser de qualquer jeito. Eu não dou aula de qualquer jeito. Então, eu vou ficar empurrando, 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 empurrando. Gramática é mais fácil, porque a do primeiro ano vocês já viram isso a vida toda. Agora, a literatura é uma coisa que vocês nunca viram. Então, exemplo, eu não vou cobrar um livro paradidático se eu não trabalhei o livro, né? Se vocês não. Alguém leu o livro paradidático aqui? O Davi, você lembra exatamente onde que eu parei? Eu até pedi para vocês marcarem aí, né?
Olhos Verdes, eu acho que eu li Olhos Verdes. Eu li Olhos Verdes. Gente, onde que foi aqui que eu parei? Eu lembro que eu parei na 123, não foi isso? Cento e vinte, Bia, não. 120 não, Bia, eu já passei da 120. Eu lembro que eu li isso aqui. Eu estou na página 123. Eu só não sei qual é a questão. Cento e vinte e três, não. Davi, você não marcou aí, não? Você e Natália? Então tá. Então vamos embora. 123, né? Então vamos lá. Alguém gostaria de declamar o poema? Então, é isso que eu acho também, Breno. Fizemos até o número 6, né? A gente está aqui no soneto, porque eu lembro que eu li isso. Até fiquei chateado porque não deu tempo, acabou em cima. Então, olha só, a gente está no poema de Camões. Sei, já foi, né? Agora é aqui. Leia o soneto de Camões para responder às questões 7 e 8. Soneto. Alguém gostaria de declamar, gente? Ou vai eu mesmo? Então tá, então vou eu mesmo, né? Fez uma preguiça hoje, então vamos lá. Alma minha gentil, que te partiste tão cedo desta vida descontente, repousa lá no céu eternamente e vive eu cá na terra sempre triste. Se lá no assento etéreo, onde subiste, memória desta vida se consente, não te esqueças daquele amor ardente que já nos olhos meus tão puro viste. E se vires que pode merecer-te alguma cousa a dor que me ficou da mágoa, sem remédio de perder-te. Roga a Deus que teus anos encurtou, que tão cedo de cá me leve a ver-te, quão cedo de meus olhos te levou. Esse texto é um exemplo de concepção neoplatônica do amor na obra lírica de Camões. Já ouviram falar em paixão platônica? É aquele amor que você alimenta, né, mas que não é correspondido, que só você ama. Platônica vem do filósofo Platão, né? Vocês devem saber isso, que vocês já estudaram Platão e filosofia, né? Então, a utilização de dois advérbios antitéticos estabelece uma oposição essencial para o entendimento do poema. Localiza esses advérbios e explica a oposição que eles estabelecem. Então vamos lá, gente, os advérbios, né? Cá e lá, né? Se eu estou cá, eu não posso estar lá. Está estabelecendo o quê? Uma oposição entre a terra, né, que é o cá, e a vida após a morte, que é o céu, lá, né? Então, cá e lá são antíteses, né? São antíticos. B. A qual elemento dessa oposição corresponde o lugar da felicidade e da realização do amor idealizado como bem supremo? A qual elemento, gente, dessa oposição? Lá, né? Isto é, o céu, onde a amada agora vive eternamente. Quando eu amo alguém, né, gente, eu quero sempre o melhor para essa pessoa, né? A pessoa pode não valer nada, mas eu sempre vou querer bem a esta pessoa.
Não é isso? Então, ó. C. Destaque da primeira estrofe, dois adjetivos que traduzem uma visão negativa em relação ao outro elemento da oposição. Explique. Então, vamos lá, descontente e triste. Primeiro, traduz os sentimentos da amada em relação à vida terrena. O segundo, o sentimento do amante, vivo, mas impedido de realizar o amor. Aí, Rafael Cuba, o contentamento descontente, lembrou? Para Platão, o ser humano é um ser decaído, mas que anseia por retornar ao mundo ideal e perfeito que ele um dia conheceu. Os neoplatônicos identificam esse mundo ideal ao céu cristão. Releia as duas últimas estrofes do soneto e explique como o sujeito lírico exprime esse anseio por atingir a plena realização da felicidade e do amor. E se vires que pode merecer-te alguma coisa, a dor que me ficou da mágoa, sem remédio de perder-te. Roga a Deus que teus anos encurtou, que tão cedo de cá me leve a ver-te, quão cedo de meus olhos te levou. Rogar a Deus, né, gente? Você pedir, você implorar a Deus. Está dizendo aí que é o céu cristão, né? Ô, turma, eu lembro que quando eu era católico, quando eu era criança, né, eu já contei isso para vocês, né, não sei, minha avó era católica, católica fervorosa. Minha avó era daquelas mulheres que usou preto, luto, durante muitos anos. Aí usava aquele véu. Eu não sei se vocês sabem disso, como que é isso. Mas assim, minha avó era católica fervorosa, então a gente tinha que ir para a procissão de Corpus Christi, né? Você quer falar alguma coisa, Robson? Aí acaba que a gente sabe todas as rezas da Igreja Católica. É engraçado que, assim, a minha família é uma parte evangélica, outra parte é católica, e o meu pai e minha mãe eram de religião africana. Então, acabou que a gente sempre. Eu sabia tudo, né? Mais ou menos como que era na Igreja Evangélica, como que era na Igreja Católica. E aí, turma, eu fui ao catecismo. E aí, na Igreja Católica, a gente tem que se confessar para o padre, né? E aí, ele me deu um livro de presente, que era um livro de capa amarela, e tinha uma ilustração de como que era o céu, né? Que as pessoas ficavam sentadas no céu, esse céu cristão, né? Que é diferente do céu, que é algo voltado para o paraíso. Mas aí as pessoas associam o paraíso sempre à questão bíblica, né? Sei lá, eu imagino o paraíso de outra forma. Eu imagino o paraíso uma ilha deserta, sem ninguém me perturbando, aquele vento maravilhoso, aquele sol não escaldante, sabe, aquela água geladinha, fresquinha. Eu imagino assim, mas aí cada um, né? Imagina o paraíso que é, né? E aí eu falei com o padre, gente, uma coisa que o padre me deu um fora, que tinham algumas pessoas sentadas e tinham uns bichos, e que as crianças estavam, sei lá, num rio. E era um piquenique. Aí eu cheguei pro padre e falei assim: ai, mas o céu deve ser muito chato. Porque todo mundo fica sentado e comendo. Ah, não, gente. Eu falei isso pro padre. Eu falei assim: o inferno deve ser muito mais interessante. Porque as pessoas. Gente, eu tinha acabado de me confessar. Porque no inferno as pessoas ficam pelo menos andando. E aqui todo mundo só fica sentado. Olha a cabeça de uma criança, né, gente? Falando, gente, o padre mandou eu voltar, mandou eu rezar o terço todo. Falou que eu estava desafiando as leis de Deus. Só que foi um ato de inocência, sabe como que é?
porque eu vi todo mundo sentado e comendo, aí tinha um leão parado. Aí eu falei que eu não queria ficar sentado perto do leão. Pois é, eu quase fui excomungado. Aí, como nós estamos falando de renascimento, vai ser comum a gente falar, né, das passagens bíblicas, né? A gente falar do cristianismo, vamos dizer assim, né? A gente colocar a religiosidade não de uma forma pagã, né, mas sim de uma forma que, além de batizada, aceita pela sociedade, né, é comprovada, porque existe a Bíblia, né, para comprovar. Então é uma situação. Sei, né, gente? Não sei o que vocês pensam, só sei que. Acabou que eu rezei muito. Então, aqui no caso, né, roga a Deus, né? Rogar a Deus, implorar a Deus alguma coisa. E o chato é que a gente só roga a Deus na hora do desespero, né, gente? É difícil as pessoas. Também não estou falando que todo mundo é assim. Mas uma boa parte das pessoas só procuram Deus, só conversam com Deus quando estão precisando, né? Ninguém quer agradecer, né? Ninguém agradece, é só pedir, pedir, pedir. Então nós relemos, né, as duas últimas estrofes do soneto. Explique como o sujeito lírico exprime esse anseio para atingir a plena realização da felicidade e do amor. Ele pede à amada que interceda diante de Deus para que também morra suas almas, possam realizar no céu o amor que foi impossível na terra. Caramba, gente. Quer dizer, deixa de pedir para Deus, né? Começa a falar com quem já foi, com quem já morreu, para poder interceder junto a Deus, para que de repente lá eles possam viver o que não conseguiram viver aqui nesse plano terreno, né? Neste plano físico. É claro que aqui a gente está falando de amor, né? Mas aí a gente já está falando de uma coisa bastante obsessiva, né, gente? Aquela coisa de você amar, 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 e daqui a pouco você acha que porque a outra pessoa não te ama mais, o mundo acabou, né? Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou me matar, porque a pessoa tal não está mais comigo. Por favor, né, gente? Não quer, tem quem queira, vira a página. Então aqui a gente acaba, né? Porque na outra já é português. Então tô devendo mais nada para vocês. Tchau, mentira. Então agora a gente vai pegar. Só um minuto. Um minutinho. Gente, que calor, hein? Tá muito calor por aí. Hoje vocês estão na linha calados, hoje vocês não querem, é isso? Eu vou passar aqui, tá, gente? Imagina só, uma espécie entra em extinção sem ao menos a humanidade saber que ela existiu. A floresta é feita de árvores, bichos e pessoas. A gente está na Floresta Nacional de Carajás. Que coisa mais linda. Gente, o pior é que aqui. Tem que estar com esse jaleco. E eu com A, eu dou. Tô complicado. Ela é altíssima, pelo menos 50 metros. Se não protegia. Fala, galera. Com vocês, a Mara Moira, professora de literatura. Tá na hora de mais um Quero que Desenhe. Hoje vamos falar sobre um dos assuntos queridinhos da prova de ciências humanas do Enem, o renascentismo ou renascimento. Este período da Idade Moderna foi marcante por conta das intensas transformações sociais, econômicas, políticas e culturais.
Mas, antes da gente desvendar o que foi essa grande onda, dá uma conferida para ver se você já está inscrito no nosso canal, vai? Ficar ligado nos vídeos que colocamos aqui é mais uma fonte de estudos lindona para você. Ainda dá também para ativar as notificações do canal clicando no sininho para não perder nenhuma novidade que rola por aqui. E, como a gente faz questão de garantir que seu aprendizado seja o melhor possível, não esqueça de baixar o mapa mental completo sobre essa matéria no link da descrição abaixo. Tá bom ou quer mais? Eu não sei vocês, mas a gente aqui no Descomplica sempre quer mais. Por isso, vai rolar um cupom para assinar um dos nossos planos com desconto no final do vídeo. Essa é a sua chance de estudar online com qualidade, pagando por um preço justo. Recados dados? Então, bora começar? Como estávamos dizendo, o renascentismo foi um movimento que surgiu no início da Idade Moderna e que teve uma força enorme, principalmente na Itália. Estamos repetindo isso porque é muito importante você lembrar essa informação na hora da prova, beleza? Seguinte, naquela altura do campeonato, o sistema feudal não funcionava mais como antes e entrou em crise. As pessoas daquela época não queriam mais viver confinadas nos pequenos espaços que eram os feudos e decidiram reinventar seu estilo de vida. Para isso, a galera da Europa Ocidental se apropriou dos conceitos racionais e humanistas, típicos do classicismo da Grécia e da Roma Antiga. Essas ideias mudaram o foco das ações sociais. Antes, a vida das pessoas era pautada nas normas da Igreja Católica. Com o renascentismo, isso mudou. As vontades do homem passam a ser prioridade nas escolhas que os indivíduos fazem para si mesmos. Mas olha só, não que a religião perdeu total importância, não. Pelo contrário, só não era mais o eixo que norteava as ações daquele momento. Nesse contexto todo, o renascimento pode ser reconhecido por 7 características. O antropocentrismo, o hedonismo, o racionalismo, o naturalismo, o classicismo, como falamos aí em cima, e o individualismo e o otimismo. Vamos começar pelas duas principais delas, o antropocentrismo e o hedonismo. Só pelo nome talvez você já tenha sacado a ideia. O antropocentrismo é um conceito que vem da junção de duas palavras gregas. Antropos, homem, mais kentron, centro, representa a ideia de que o homem é o protagonista da sua própria história. Se antes a vida era governada por Deus, como já mandava o teocentrismo, no Renascimento o ser humano passa a estar no centro do mundo. Justamente por isso, o hedonismo também é uma das características mais importantes deste período. Como o homem se coloca em primeiro lugar antes de qualquer coisa, isso inclui também suas próprias vontades. Aqui, os prazeres materiais e sensoriais são colocados como prioridade. Deveríamos focar na vida terrena ao invés de nos privarmos de alegrias mundanas para alcançarmos o paraíso depois de morrermos. Totalmente o contrário do que acontecia na Idade Média, lembra? Além disso, quando você vir que uma questão fala sobre o renascentismo, lembre logo dos conceitos do racionalismo. Pela primeira vez até então, o homem é o centro de todas as atenções. Consequentemente, o racionalismo põe em pauta a razão humana como o principal assunto a ser explorado pelas ciências e pelas artes. Os intelectuais observavam e faziam vários experimentos para descobrir o maior número de informações possíveis sobre esse universo inédito que era o ser humano. Inclusive, a relação entre o homem e seu meio também é bastante abordada pelo naturalismo. Os cientistas do renascentismo passaram a questionar se tudo que havia na natureza realmente havia sido criado pela ação divina. Por isso, vários estudos científicos foram desenvolvidos neste período para descobrir como os ecossistemas funcionavam para valer. E deu certo, tá? Essa leva de estudos e experimentos trouxe um sentimento de otimismo para os europeus. Afinal, olha quanta coisa o homem estava conseguindo descobrir por conta da sua própria capacidade. Do jeito que as coisas estavam evoluindo, as pessoas daquela época começaram a acreditar no progresso social. Mas claro, como o ser humano era capaz de qualquer coisa, as pessoas tornaram-se mais individualistas também. Por fim, vale a pena falarmos sobre o movimento artístico que rolou durante o Renascimento. Nessa época só surgiu escritor, pintor e escultor supimpa. Estamos falando de gente profícia de verdade, tá? Leonardo da Vinci, Michelangelo, Botticelli, Giotto foram só alguns dos artistas renascentistas que podemos destacar para a sua prova. E entre os escritores, Dante e Camões são os grandes exemplos. Essa galera que brilha no talento pode ser dividida em 3 momentos: o 300, o 400 e o 500. Em geral, todos esses períodos têm características parecidas, como a prática do mecenato. Mas o que é isso? Simples. O mecenato era a prática de nobres mercadores de incentivar a cena artística das principais cidades italianas durante o renascentismo. Mas, já no Cinquecento, as grandes navegações afetaram a economia italiana, tanto é que o Renascimento se espalhou para vários outros países da Europa, como Espanha, Inglaterra, Holanda e Portugal. Ufa, história pra caramba, né? Como
Como sabemos que é muita informação para absorver de uma vez só, preparamos um link que está aqui na descrição do vídeo para você baixar essa lindeza de mapa mental completo em alta resolução. Assim, dá para revisar essa matéria sempre que você... Gente, então aqui vocês já tiveram uma ideia da questão histórica, né? Do fato histórico na literatura, que aí entra o próprio Camões e entra o próprio Dante, no caso, o Dante Alighieri, né? Que a gente está falando. E aí o Camões, onde ele une, né? Que até o Rafael Cuba fala, ah, professor, toda hora você coloca essa música, né? E o Camões com os seus... com os seus paradoxos, né? Sempre são exemplos de paradoxos, né? É a dor que dói sem se ver, é o desatino, né? O contentamento descontente, a ferida que dói e não se sente. Então é bastante rico, né? Vou colocar um videozinho dele curto, só para vocês entenderem mais ou menos aqui, né? E depois eu vou colocar um trechozinho de Lusíadas, tá? Olá, pessoal. Bem-vindo ao canal Trivialities, onde falamos sobre trivialidades, mas sempre a aprender. Hoje vou falar-vos de Luís Vaz de Camões. Bem portugal, provavelmente o maior poeta português de todos os tempos. E neste vídeo vou resumir a sua vida para que fiques a saber tudo o que precisas sobre ele. Luís Vaz de Camões terá nascido em Lisboa, em 1524, filho de uma família da baixa nobreza oriunda da Galiza. Luís era filho único e, de acordo com os poucos registros que existem na altura, mudou-se de Lisboa para Coimbra ainda muito novo, devido a uma peste que assolou a cidade. Foi descrito como sendo um rapaz de porte mediano, cabelo arruivado, com forte disposição física, mas um pouco temperamental. Com os seus 12 ou 13 anos, o seu tio, que era chanceler da universidade, tomou conta da educação de Luís, que, ao que parece, terá sido um aluno interessado por história, literatura clássica, mas demonstrou alguns traços de indisciplina. Os seus amigos, no entanto, descreveram-no como um soldado de grande coragem, vontade de servir a coroa, espirituoso e alegre mesmo em horas difíceis. Conhecia latim, espanhol, para além do português, e leu as mais importantes obras dos autores clássicos e modernos, o que para a altura fez de si um homem de cultura e educação bem acima da média em Portugal. Com os seus 20 anos, Luís de Camões mudou-se para Lisboa, onde, por ser filho de uma família fidalga, se estabeleceu na corte de Dom João III, onde iniciou uma vida boémia bem recheada de amores, desamores, brigas, arruaças, em ruas e tavernas. Tal não foi esta vida que, pouco tempo depois, Luís decidiu fugir da cidade para passar uma temporada no Ribatejo, até surgir a oportunidade de se alistar e partir para além-mar. Ora, a primeira paragem de Camões foi precisamente a primeira praça africana conquistada pelos portugueses no início da expansão do seu império, Ceuta. Em Ceuta, permaneceu 2 anos, tendo inclusivamente sido aí que perdeu o seu olho direito numa batalha naval. Passados esses 2 anos, Luís retorna a Lisboa, iniciando de novo a sua vida de borga e ter-se-á envolvido violentamente com um empregado do Paço Real, acabando mesmo por feri-lo à espada. Imediatamente condenado à prisão, sai apenas com o perdão e, por ordem régia, com condição de ir servir o reino português para a Índia. Esta viria a ser a primeira vez que Camões foi preso, mas não a última. Parte então em 1553, na mesma frota de Fernão Álvares Cabral, filho de Pedro Álvares Cabral, o descobridor do Brasil. Durante esta turbulenta viagem, Luís de Camões faz o mesmo percurso que um dos seus heróis, Vasco da Gama. E por coincidência, esta viagem não é nada pacífica, tendo enfrentado fortes tempestades e dificuldades em ultrapassar o Cabo da Boa Esperança, onde inclusivamente naufragam 3 naus. Assim que chegado a Goa, na Índia, em 1554, passou quase um ano a navegar, partiu imediatamente numa expedição de combate contra o rei Xembé, ou rei de Pimenta. Pouco tempo depois dessa expedição, não se sabe com certeza, mas por certo, devido a grandes dívidas acumuladas ou à publicação de sátiras anónimas contra a corrupção vivida no vice-reino da Índia, foi novamente preso.
E é só em 1561, com a chegada de Dom Francisco Coutinho, a vice-rei, que, apercebendo-se da sua ascendência fidalga e cultura pouco usual, o manda ao soltar. E, inclusivamente, atribui-lhe a função de provedor-mor dos defuntos e ausentes de Macau. Com este título, Camões tinha agora o poder e administração sobre os bens deixados para trás por todos aqueles que morriam na região sob administração portuguesa, sem deixar descendência ou testamento. Diz-se que foi por esta altura em Macau onde terá começado a escrever os Lusíadas, numa gruta que ainda hoje está marcada como lugar de tradição. A razão por que Camões decidiu escrever a sua obra numa gruta, isso é um mistério. É na viagem de retorno a Goa que ocorre um dos mais conhecidos episódios da vida de Camões, dizendo a lenda que sobreviveu a um terrível naufrágio junto ao rio Mekong, segurando o único exemplar dos Lusíadas acima do nível da água para o salvar. O azar do poeta parecia não ter fim, e assim que chegou a Malaca, hoje em dia Malásia, recebeu imediatamente ordem de prisão, acusado de se ter apropriado de fundos dos defuntos, de forma indevida. Só por sorte é libertado, mais uma vez por ordem do novo vice-rei, Dom Antão de Noronha, que era seu amigo de longa data. Convicto e agora mais do que motivado para voltar à sua terra natal, parte em 1567 com rumo a Lisboa, mas é enganado e atraiçoado por um tal Pedro Barreto, acabando por ficar meio esquecido, meio abandonado, na província de Sofala, atual Moçambique. Foi só por sorte, e mais uma vez por razão das suas amizades junto da nobreza e da burguesia, que é salvo pelo seu amigo Diogo Couto, que paga então 200 cruzados que Camões deve, libertando-o assim da dívida que o impedia de viajar para Portugal. Camões chega então finalmente a Cascais, em Portugal, em 1570. Diz que por esta altura estaria perto de concluir a versão final dos Lusíadas, que chegou a recitar na corte para o próprio rei Dom Sebastião. Diz que o rei, ainda jovem, terá ficado impressionado pela epopeia, de tal forma que atribuiu a Camões uma pensão anual de 15 mil réis. Infelizmente, os anos da vida de Camões foram passados num quarto pequeno e sujo, na zona de Arroios, em Lisboa, em grande pobreza e sem um trato sequer para se cobrir. Ainda viveu, desgraçadamente, o suficiente para saber da batalha de Alcácer-Quibir e do desaparecimento do seu jovem rei, tendo morrido de peste em 10 de junho de 1580. E aqui está, descrita a vida e história, a traços largos, claro, daquele que é considerado por muitos o maior escritor e poeta da língua portuguesa de todos os tempos, sendo ainda hoje uma figura muito celebrada e da maior importância na cultura da lusofonia. Espero que tenhas gostado deste pequeno vídeo, e se assim, não te esqueças. Turma, olha só, eu vou... Rafael, também gosto muito. Ô, gente, eu coloquei isso aqui, claro, para vocês saberem o que é o capítulo 7. Né? Como eu falei para vocês, a prova, o 7 não é o último capítulo, nem sei se é 7 ou se é 8. Mas, como eu estou falando para vocês, vocês fiquem tranquilos que a prova vai ser bem fácil. Tá? Alguma dúvida até aqui? Ok. De boa na lagoa. Então, tá. Então, gente, é isso, tá? Qualquer coisa aí, né? Vocês têm meu número, né? Qualquer dúvida, né? Me chamem. O que irá cair na prova de gramática? Não sei. Ah, já sei. É artigo e numeral. Artigo e numeral. Eu estava olhando... que eu estava rascunhando a prova de vocês sexta-feira. É artigo e numeral. É o último capítulo, tá, Ana? Tá. Então é isso. Então, um beijo. Fiquem com Deus e tchau.